chegar, fazer check-in, check-out, controle de alunos. E agora vai ser algo diferente, uma função. Uma função que tenha interação diretamente com vocês. Para esse nosso trabalho, vai precisar que todos, ou pelo menos a maioria, seja 10 pessoas, participem junto com a gente desse projeto para dar certo. E vai ser um projeto totalmente interativo, que é o sistema de avaliações e análise de dados do Dextech. É um aplicativo que vocês vão baixar, vou mostrar para vocês. Pegue seus celulares com dados móveis. Autorização confirmada. Bem-vindo. Uau! E a administração vou colocar aqui. Avaliação. Esse aqui é uma antena principal. É a antena, na verdade, que tem acesso. Então, vai ser usado geralmente para pessoas, para sentar os dados e dados, né? Mas também ela vai usar agora para saber quem está usando esse aplicativo aqui na sala e quem está votando. Então, vai ter 5 questões. O dado não votando, ele automaticamente vai aparecer ali ao vivo para a gente. Como a gente vai fazer para você ter acesso a isso? Na rede, somente as pessoas, quem puder, o máximo que puder. Falar na rede é assim, a rede é Laboratório Matemática e a senha é SFMUSCULATABL20. Primeiro vai conectar a rede, que é o Laboratório Matemática. Para vocês poderem também, dá para experimentar ao vivo e a cores. Né? Conecta na rede, vai no Chrome, e vai colocar a LFTP2.com/SP, que é o IP da rede aqui dessa rede do Wi-Fi, /login/dexter.apk. Fazendo isso, vai baixar automaticamente a aplicação do celular de vocês. Estou triste. Posso tirar aqui o IP já, né, gente? Posso tirar a tela aí?
Mas
certo a avaliação do curso, quer dizer que talvez possa melhorar. Obviamente que não é 10. Então são questões a ser avaliadas. Né? Obviamente, eu coloquei o nome que apareceu só para saber que está no aplicativo. Mas isso, se fosse divulgado abertamente, não teria nome de votou ou não votou. Seria anônimo, por exemplo. Nesse momento a gente não fez para isso, porque fez o aplicativo voltado para a gestão escolar. Para o senhor jogar nome mapa, ele precisa ter um mecanismo para que de qualquer forma não tenha acesso ao mapa. O secreto está na forma do aplicativo PHP, na base de dados. Ele pode usar o ID para validar que o aluno ou professor, o administrador entrou no aplicativo, mas na hora de salvar a informação no banco de dados, que aí o administrador da escola vai ter acesso ao banco de dados, ele pode salvar com outro nome, com o nome do anônimo. Então aí o administrador consegue acesso. Ele usou para validar, ele só quer saber qual aluno se cadastra ou não, mas o administrador não conseguirá saber. A mesma coisa, a senha. Eu esqueci de dizer a vocês que não coloca a senha real para vocês. Mas essa é uma programação nossa. Nesse momento o fiscal ainda não entra isso. Hoje. Mas pode fazer essa proposta. Aliás, eu tenho uma proposta de liberdade. A proposta hoje, do nosso projeto, é não ser anonimato. É a avaliação real. Certo? Mas a gestão diz, olha, nós precisamos de anonimato para garantir uma segurança na base da nota. Então a gente, em vez de salvar lá no banco de dados, não da pessoa que votou, a gente pode salvar informações aleatórias, só para a contagem de votos. Né? Como um ID, por exemplo, não salvo com outra pessoa. É como a senha. Para esse aplicativo, enquanto o DEX na senha, ela automaticamente é criptografada, nem que tenha acesso ao banco de dados consegue ver com a senha de vocês, nem consegue ver, porque tem uma criptografia própria. Nesse caso, não coloquei. Então, se alguém botou a senha real aqui, eu vou ter acesso. Beleza? Mas, tá bom, não mexer com ninguém, não, mas... Consegue ver, mas não sei. A gente teria que olhar dentro do banco de dados como é que é. A gente não preparou para poder ver nesse momento. Não era o objetivo, mas a proposta é essa aí. A proposta é essa. É o sistema de avaliação e análise de dados do Lexer. Serve para a escola poder avaliar questões internas da escola, né, e os alunos poderem colaborar com a sua nota. Alguém está com dúvida sobre o sistema, gente? E aí, gostaram? Palmas! Beleza? Eu vou dar uma. Ok, eu vou dar uma.